do Conselho Tutelar que eles conseguiram resgatar crianças que estavam sozinhas em casa. Mas o que que tinha ali? Para saber mais informações, eu vou conversar com o conselheiro Valdivino Silveira, que chega aqui à tela do Cidade Alerta. Boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo de volta. Tinha muito tempo que a gente não se encontrava. E aí, essa história, o que que aconteceu? Com que situação vocês se depararam lá? Boa noite, Branquinho. Boa noite a todos que assistem o programa Cidade Alerta. Nós nos deparamos com a situação de uma criança de 3 anos sozinha, trancada em uma residência ali, né? Residência completamente suja, né? Insalubre, para se desenvolver ali qualquer tipo de bem-estar para uma criança ou adolescente que ali residiam, né? Ao chegar na residência, a criança estava trancada, realmente, como havia sido falado na denúncia. Aí nós tivemos que adentrar a residência, né? Pulamos o muro da residência para conseguir resgatar essa criança dessa situação de risco. Quantos anos? A criança tinha 3 anos. 3 aninhos? Isso, apenas 3 aninhos. Estava ali no portão, ali chorando, né, pedindo ajuda para os vizinhos. Foi quando a gente conseguiu chegar até essa residência e retirar ela daquele local. E algum responsável apareceu? Sim, nós conseguimos identificar a família, né, notificamos os genitores. Enquanto a gente estava ali na denúncia, ali tentando retirar a criança, os irmãozinhos dela chegou da escola também, né? As crianças também de 10 e 9 anos, então a gente levou todos ao Conselho Tutelar, ficamos aguardando a genitora nos procurar, a genitora nos procurou, né, explicando a situação, o que tinha motivado ela deixar aquelas crianças sozinhas, e aí nós fizemos orientações, encaminhamentos, advertências, né, pois não existe nenhum tipo de situação que justifique uma criança de 3 anos de idade estar sozinha em uma residência exposta a todo tipo de risco. Pois é, muito perigoso. E aí, se os vizinhos estavam sabendo, chegou essa denúncia, a criança estava exposta. Se é que tem motivação justificativa, não tem, o que é que foi dito? Bem, ela falou que trabalha muito, né, que tem que pagar aluguel, a gente entende a situação que ela está vivendo, é uma situação realmente financeira muito difícil, conseguiu comprovar para todos ali do Conselho Tutelar, só porque nada justifica a criança estar sozinha. Ela não havia nem mesmo feito a inscrição para concorrer à vaga de CIMEI para aquela criança que poderia sim ajudar ela, né, a não deixar a criança dela só em casa. Foi orientada, ela fez a inscrição e nós vamos dar todos os procedimentos a partir de agora para tentar conseguir essa vaga de CIMEI para que ela possa trabalhar, o companheiro dela possa trabalhar e a criança não venha ficar sozinha exposta a esse tipo de risco, né? O que acontece? Nós temos diversas demandas de CIMEI junto à Secretaria Municipal de Educação que não oferece esse direito garantido a essas crianças, né? Mas junto ao Ministério Público, junto à Defensoria Pública, a gente vai cobrar sim a vaga dessa mãe no CIMEI para que ela não possa deixar sua criança só. Mas independente de negligência da Secretaria de Educação, nós, conselheiros tutelares, não admitimos criança dessa idade só trancada em residência. Tem várias situações aí, né, Branquinho, que vocês mesmos já noticiaram de crianças perdendo a mão, criança morta por choque elétrico, crianças até mesmo mortas queimadas sozinhas dentro de residência. Isso é um perigo e o Conselho Tutelar de Goiânia está de olho. E tem pai, apareceu o genitor no caso? Não, ela informou que o genitor é ausente, inclusive está numa clínica de recuperação, não ajuda a mãe com nada, né? É uma situação bem difícil mesmo que essa mãe está vivenciando. A gente entende a situação que ela está vivenciando e vamos tentar de todas as formas tentar ajudar, mas ela irá responder pela situação imposta a essa criança de 3 anos. Claro, claro, vai responder, mas a intenção é que se ajude, até porque, né, a convivência tem que ser com a família e tomara que dê tudo certo nesse caso. E parabéns pelo trabalho, viu, meu amigo? Meu amigo, muito obrigado. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Como você falou, tinha muito tempo que a gente não se via, viu? Uma satisfação rever o senhor. Seja sempre bem-vindo. Valeu! Muito obrigado. Obrigado.